Oi, pessoal! Está começando mais uma edição do Rio Grande Rural. Nessa edição, você vai ver os seguintes assuntos. 19 de abril é o Dia do Índio e a gente vai mostrar o trabalho da Emater com as comunidades indígenas, incentivando ações de inclusão social e produtiva, segurança e soberania alimentar e geração de renda. Abertura oficial da colheita da Nós-Pecan e segundo simpósio sul-americano foram realizados em Cachoeira do Sul. Negócios e soluções criativas e tecnológicas na Expo Agro em Santo Cristo. No quadro Janela Rural, um dos produtos da Embrapa mais conhecidos do país é alternativa de produção e renda para pequenas propriedades. E na receita da semana, bolacha de mel. Tudo isso no Rio Grande Rural, produzido pela Emater Ascar Gaúcha. Dia 19 de abril é comemorado o Dia do Índio. E a Emater vem trabalhando ao longo dos anos com comunidades indígenas, incentivando ações de inclusão social e produtiva, segurança e soberania alimentar e geração de renda. Em Viamão, localidade do Cantagalo, a comunidade está produzindo alimentos para a merenda escolar. O gesto é uma saudação, que faz parte da tradição dos guaranis. Essa saudação, quando nossos avós antepassados já tinham essa cultura, né? Porque na chegada, quando a gente chega com respeito, então essa a saudação sagrada que estão fazendo hoje, né? Que a visitante, por exemplo. Então, a visitante, eles vêm dando água de jevete, mas não sabe o que é água de jevete. Mas para nós é importante isso, uma saudação sagrada para nós, Guarani. É dessa forma que a gente é bem recebido para nossos parentes, né? Água de jevete. Água de jevete para nós é uma saudação sagrada que foi mostrada para o nosso Deus, né? Que foi praticado por isso. Então, se dizer que é bom dia a todos, né? A comunidade Guarani do Cantagalo, em Viamão, recebe a visita de um grupo de alunos do 8º ano do ensino fundamental de uma escola da capital gaúcha. Está sendo maravilhoso. Principalmente eles, assim, vieram com gás, assim, chegaram, assim, e ver eles participando da atividade, desse ritual, né, de recepção aqui. E adorando participar, né, é muito bacana mesmo. E essa visitação faz parte de um projeto de vocês na escola? Faz parte de um projeto, não só faz parte do currículo, né, mas faz parte do projeto Pixel, onde os alunos desenvolvem iniciação científica e o foco do 8º ano é a identidade. Então é interessante eles conhecerem outras culturas e principalmente, né, da cultura indígena inserida aqui na cidade, né, com contato circulando pela cidade, enfim, para desmistificar a imagem que se faz estereotipada do indígena. E assim, eu acho que não adianta também colocar no currículo o estudo da cultura indígena falado, né, contado por nós, mas contado por eles tem outro valor. Aos poucos, os grupos se misturam e tudo se transforma em uma grande roda de música e dança. É a união de diferentes povos com trocas de experiências e culturas. Antigamente a gente não se fazia isso, né? Porque tem muito mais esconderijo do que hoje em dia. Então hoje em dia já faz parte da cultura indígena, como os não índios também, né? Então eu acho que para mim é muito bom isso que acontece, pensar através da comunidade, através do trabalho que a comunidade faz, tipo artesanato. Então isso é muito pouco que valorizado como antigamente. Então a gente chegou a pensar dessa forma, que nós fizéssemos isso, o mais recurso que entra, mais prática a gente está fazendo essa cultura indígena sempre e fazendo, mostrando para os que não índios se conhecem mais, né? Porque hoje os brancos que conhecem indígena por através do livro. Então na prática que a gente faz, é sempre isso que está acontecendo hoje, né? Hoje não, todo dia que a gente está fazendo isso. Para mim é uma alegria que está acontecendo isso. Para nós, Guarani, então não tem dia, não tem mês, não tem época. Então, nossa época é todo dia, né? Maria Eduarda, aqui a integração é tanta que tu até já pegou uma índiazinha no colo, né? Sim, eu achei ela caminhando por ali.
que tu tá achando aqui dessa integração, de conhecer essa cultura indígena? Ah, é diferente, bastante diferente, né? Mas é legal conhecer outras culturas novas. Gostou de fazer parte aí dessa saudação, da roda? Eu sei, assim, primeiro, principalmente das crianças, que eu sou muito apegada em criança. E não dá pra perceber, né? E ela gostou de ti também, ó. Pra mim tá sendo uma nova experiência. Eu já tinha ido alguns anos atrás com a minha escola também. E conhecer, quanto mais eu conheço, acho que é uma nova experiência. Muito boa, eles são muito convidativos para nós, eles se sentiram muito bem com a nossa presença, não tem nenhum problema. E vocês também, em estarem aqui no meio deles? Se sentimos muito bem, com o acolhimento deles. A comunidade participa de um projeto executado pela Emater que incentiva a produção e a sustentabilidade. Através de uma horta totalmente orgânica, os guaranis estão produzindo alimentos para a merenda escolar. A gente realizou, entre o ano 2013 e 2014, o projeto Fomento, que era um recurso do governo federal, né? Daí muitas famílias optaram por fazer avicultura. Algumas, assim, começaram já um processo inicial com fazer uns pequenos espaços de horta. E a gente vinha trabalhando com eles a questão de segurança e soberania alimentar, né? E aí se começou a discussão da comunidade, ao invés dela comprar os alimentos fora, de conseguir produzir para autoconsumo. Essa foi a primeira ideia. Na medida que eles começaram a produzir, a gente começou a motivar eles também, que eles poderiam estar pensando em comercializar o que sobrava da produção. E daí a gente começou a incentivar a questão da horta também. Então a gente fez uma parceria bem importante com a escola local, que é uma escola estadual, né, com a direção bem comprometida também com a comunidade. E começamos a montar com eles daí escala de produção para conseguir atender a demanda da escola. E aí a gente tem, desde julho do ano passado, eles estão organizando a produção já para entregar na escola. Eles entregaram no passado, foi em torno de R$3.000 na alimentação escolar aqui. Vem num processo bem interessante, que trabalha ao mesmo tempo uma alimentação mais saudável e também a questão da própria renda, né, dentro da comunidade. Isso é uma experiência assim, nova, né, que se iniciou ano passado e que vem crescendo. A cada mês a gente vê, a gente chega, se surpreende, a própria irrigação, porque eles improvisaram, não tinha recurso. Nós conseguimos uma doação num agricultor aqui na volta de lonas provisórias, porque eles ainda não têm a cerca. Conseguiram daí uma mangueira, montaram uma irrigação provisória para, né, facilitar o trabalho dia a dia. Então, a gente, a cada vez que vem, né, e acompanha, a gente tem surpresas positivas, né, com a comunidade. Vladimir, como é que foi esse trabalho, essa questão de mostrar para eles como fazer? Eles participaram de cursos da Emater, né? Conta para a gente um pouquinho aí como é que foi esse processo. Trabalho muito gratificante, né, que a partir do momento que eles tiveram o primeiro contato com a Escola Técnica de Agricultura ETA, aqui de Viamão, foram lá aprender a plantar. Né? Depois eles foram no nosso centro de treinamento em Montenegro, né, e passaram 3 dias lá junto com os colegas da Emater no curso de horta ecológica. Então a gente fica contente de toda essa dedicação, esse trabalho deles e vendo que eles estão crescendo, né? Dá para ver que a horta está muito bonita, né? Estão fazendo tudo no capricho. Bonito, e são muito caprichosos, né? Eles mesmos estão observando e estão criando as alternativas deles. Celso já trabalhou em um mercado da capital como auxiliar de vendas. Agora, sem precisar sair da comunidade para trabalhar, se dedica à horta e garante a renda. Celso, o que que tu tá plantando aí? A cebola. E o que que tu tá achando aqui de trabalhar aqui na horta? Eu achei bem importante, né? Antes era trabalho fora, né? Fez curso e aí comecei a implantar. Tô vendendo para merenda escolar e alguns vizinhos compram também aqui. O irmão Paulo, que também já trabalhou em uma horta fora da comunidade, agora comemora o trabalho na aldeia. Para não sair fora, né? Uhum. Melhor aqui dentro da aldeia é melhor. E quando os produtos chegam à mesa da escola, é sinal que valeu a pena. A importância que isso tem para a cultura guarani é muito grande, que as crianças consumam o alimento que é produzido por eles mesmos. Ultrapassa a nossa concepção, né, não indígena, de alimento, que vai para uma concepção, inclusive, espiritual, da criança poder se alimentar espiritualmente de um alimento produzido dentro da terra indígena. E a questão da geração de renda, né, para as famílias aqui. O projeto é, no próximo semestre, já incluir o milho, a batata doce.
Então estamos muito felizes. É muito gratificante, né, quando eles vêm entregar assim, alimentação e as merendeiras Guarani poderem produzir alimentos da cultura. Fortalece a própria cultura e o objetivo da escola dentro da terra indígena tem que ser esse. Faz parte a merenda escolar que a própria comunidade seja envolvida nessa questão, né? Porque esse produto como é vendido para a escola, então ela não é venenada, né? Então ela não se coloca veneno, ela vem através de tudo que eles plantam para vender nas escolas. Então toda a semente que estão plantando hoje para as escolas como merenda escolar, então a própria semente que a gente planta, ou a semente que estão plantando, algumas mudas que eles estão plantando para vender para a escola, então tudo isso ela é batizado por essa semente, né? Para que se produza mais, para que se conheça essa realidade que é comida diferenciada e faz parte da cultura, né? Para uma comunidade unida, repleta de cultura e tradição, permanecer aqui é o melhor presente. Depois do intervalo, a abertura da colheita da Noz Pecan em Cachoeira do Sul. E ainda, negócios e soluções criativas e tecnológicas na Expo Agro em Santo Cristo. A gente já volta!